Fala galera, tudo bem? Sejam muito bem-vindos ao maior canal de marketing emocional do Brasil e hoje a gente vai falar sobre como aumentar os seus ganhos dentro de um blog de notícias, um blog mesmo que você está escrevendo aí querendo ganhar dinheiro, ou mesmo um site de notícias locais. A gente fez uma análise completa de um site dentro do nosso treinamento que a gente tem, mostrando como é que foi um dos maiores problemas de um site lá do Nordeste do Brasil, um site sério, de uma empresa de jornalismo mesmo, que estava tentando ali, que estava fazendo notícias e que poderia ter muito maiores ganhos dentro do digital através do seu site. E é importante você entender que os ganhos eles são feitos em duas áreas, na verdade são três áreas específicas. Você tem os ganhos que vêm através de anunciantes direto, ou seja, empresas que realmente querem anunciar com você. Confiam na sua marca e acham que o seu público tem um grande fit com o seu público. E aí eles querem um banner específico, ou uma campanha específica, ou uma matéria específica encomendada, um public post, tá? Uma publicação que seja uma publicidade, tá? Um post que seja também uma publicidade online, de uma forma respeitosa. Lógico que você tem que obedecer algumas regras, senão o Google vai tirar o teu site do ar, entre aspas, tá? Ele vai derrubar a posição do seu blog, do teu site, das posições de busca ou das recomendações do Google Discover. Então, é uma forma, você tem que fazer uma forma com que isso possa ser aceito, tanto pelo público, quanto também pelos algoritmos, tá? O algoritmo de recomendação. Beleza. Só que quando você tem esse tipo de parceria, é quando você já tem uma marca mais estabelecida, ou pelo menos quando você está tendo muita recomendação e muita busca. E aí sim, essas pessoas têm maior certeza, porque eles estão se encontrando, então tem maior certeza de probabilidade de ganhos. Ou quando você tem uma media kit que você vai entregar com números muito bons de um público bem segmentado. Aí sim você pode fazer essa área comercial direta para falar diretamente com o anunciante para você conseguir um acordo mais direto e específico. A gente tem uma aula lá no nosso canal só para fazer no nosso canal, no nosso curso Prime Blog só para falar sobre isso, mas a gente deve trazer um vídeo aqui no canal em breve sobre esse assunto. Se você quer, coloca aqui a hashtag eu quero, que a gente vai trazer vídeo sobre isso aqui. Fechou? Então vamos lá. Bem, quando a gente está falando, essa é uma das maneiras. Uma outra maneira, tá, que você ganha dinheiro é através do RPM, tá, que é as impressões. A pessoa passou pelo teu site, e aí o que acontece? Essa pessoa, ela olhou o teu site e viu um anúncio lá rolando. Então o Google te paga por essas visualizações do anúncio, tá? Só que se a pessoa está muito interessada, se ela está bem interessada, ela vai clicar naquele anúncio e vai para uma página e vai comprar. Essa compra tem um valor, tá? Porque o Google ele recebe um valor pela conversão também, e ele, lógico, ele paga a mais para aqueles que forem convertidos também na venda. Então, tipo, o anunciante, vamos dizer que ele quer pagar R$30 por uma compra. Ou seja, o produto ele custa, sei lá, R$150, e ele vai pagar para o Google R$30 por cada compra que forem feitas através dos anúncios. Esses anúncios eles podem estar sendo colocados, por exemplo, dentro do teu site. Então, assim, se o teu site trouxe uma maior conversão, óbvio que você vai ter maiores ganhos também. Então, como é que você faz para ter esses maiores ganhos? E esse é um dos maiores motivos de ganhos. Só que a maioria do site não está preparada para isso. Sabe por quê? Porque está preparada para ter um grande volume desesperado de visitas, tá? Não qualificadas e não interessadas num produto específico. O que acontece? A taxa de clique vai ser muito menor e o interesse de compra vai ser muito menor. Qual é a grande pulo do gato para que você atraia maiores clientes, maiores audiências, em volume e também em valor? Em primeiro lugar, você tem que organizar melhor o seu site. A gente fez uma análise que talvez eu traga aqui, eu não vou trazer dos pequenos, porque fica um pouco pesado você ver os seus erros nos pequenos, tá? Mas alguns grandes cometeram alguns erros, a gente pode fazer uma análise sobre cada um dos sites, o que eles estão fazendo de errado e certo, para poder aumentar a taxa de cliques e aumentar a taxa de compra e aumentar a taxa de vendas. Eu não sou vendedor, preciso me preocupar com isso? Ou lógico que sim, porque se você quer ganhar mais dinheiro fazendo o que você faz, você precisa ter uma linha editorial bem construída e você precisa de um caminho para dizer para onde o teu cliente vai e para onde ele pode ser mais bem orientado. Por exemplo, se você tiver matérias sobre a pós-graduação, se você tiver matérias sobre MBA, uma maior probabilidade de um anúncio sobre MBA ser clicado e ser convertido para a pessoa tomar uma decisão de compra. Quando você dá informações sobre algo que seja relevante para a vida das pessoas, por exemplo, como lavar uma roupa, estou falando de coisa simples, tá? Como lavar uma roupa para tirar manchas, sei lá, de suco de uva.
Se você tem uma matéria sobre isso aí, a pessoa está interessada nisso. Aí eu parto do anunciante. Se o anunciante tiver uma boa sacada de fizer bem feito o anúncio, ele vai aparecer nessa página. E aí a taxa de conversão vai ser muito maior. Agora você imagina que você está fazendo um artigo lá, se você já percebeu que o artigo que mais te dá dinheiro é sobre livros. E você sabe que quando você faz um artigo sobre livros em aramaico, por exemplo, ele tem uma maior taxa de distribuição. E aí o que acontece? Se você faz um artigo falando da importância disso e tal, e o anunciante também encontrar no teu site um lugar legal, isso é automático, tá? Que ele faz, se for competente, ele vai fazer uma coisa legal. Mas o que eu estou dizendo aqui? O que depende de você? Fazer um artigo que tenha qualidade para ser achado no Google, mas também que tenha um nível mínimo de persuasão. Por exemplo, mostrar o problema, que o problema pode ser solucionado, quais são as pessoas que podem resolver esse problema, por onde que a pessoa começaria, qual seria a melhor orientação, dizendo que a pessoa pode ter um curso ou alguma coisa que ela busque na internet para poder resolver esse problema dela. E aí você diz para ela qual é o problema, você reforça o problema e depois você dá uma solução. Se o anunciante, cara, se o anunciante não, quando o anunciante tá lá, no momento certo, na hora certa, a pessoa já está se informando sobre aquilo, e você está dando a ideia de que a pessoa pode procurar um curso, por exemplo, um produto, por exemplo, que resolva aquele problema, o anunciante coloca o anúncio ali para você, você só vai ter só o trabalho de escrever o artigo e dizer para a pessoa que sim, existe solução, que ela pode procurar ajuda para resolver aquilo ali. Agora o restante é tudo com o anunciante. E aí você também tem um aumento de taxa de clique e um aumento de taxa de conversão. Por exemplo, esse vídeo é um bom exemplo disso, porque a linha editorial dele é o seguinte: como você aumenta os seus ganhos de um blog ou um site de notícias. E aí você sabe que tem um problema. Eu falo sobre as possibilidades que você tem em relação a como que você pode melhorar os seus ganhos em relação a isso. Provavelmente antes desse vídeo já apareceu um anúncio para você. Então já aumentou a tua taxa de clique. Mas digamos que ainda não. Mas digamos que no meio para o final apareça algum anunciante, ou aqui na descrição aqui embaixo, ou aqui embaixo. Já aumenta a tua taxa de clique. Agora, imagina se dentro do próprio conteúdo eu falasse o seguinte: existe um curso chamado Prime Blog Pro, que ele é menos, agora atualmente, ele está menos de 33 centavos por dia, menos de 10 reais por mês, e aqui a galera que está começando agora já está ganhando mais de 150 dólares por mês, com um investimento de 10 reais por mês. Ganha em dólar, não precisa falar inglês, não precisa nem escrever artigos, porque muitos deles não estão escrevendo artigos. Estão usando a nossa fórmula do ChatGPT para que possa escrever artigos com muita qualidade e com todo esse destrinchar de convencimento para a inteligência artificial. E aí, o que você diria para mim? Só que existe isso. Você pode clicar aqui no WhatsApp aqui na descrição, fazer contato com a empresa e já adquirir o produto. Gente, tipo, é uma condução onde você não precisa aprender a vender. Você não precisa vender. Você precisa aprender como é que funciona a fórmula de escrever esse tipo de roteiro. Se você está interessado, vá lá, menos de 10 reais por mês, você pode ganhar muito mais em dólar e também em português também, ou em real também, sem precisar converter câmbio, convertem automaticamente para você. Você ganha em dólar, mas recebe em real. É muito legal. Tomara que você faça parte também. Eu vejo você na próxima. Não se esqueça de se inscrever no canal, dar joinha no vídeo, porque tem muito mais dicas aqui para você dentro desse canal maravilhoso, que é o maior canal de marketing emocional do Brasil. 50 likes ou 50 comentários eu vou dar para você de graça, uma consultoria. Então clica aqui para você fazer parte. Um abraço. Fui!